perfeito. Aquaflávia, o vale encantado em estado puro que só o interior pode oferecer. Uma cidade que nos acolhe todo o ano de portas abertas. Poder passear pelas ruas da cidade e procurar algo para levar. Chaves ali a história à modernidade, onde se pode desfrutar do acolhimento das suas gentes e iguarias. Está nas mãos de todos ajudar o comércio local. É clean, é safe, é fazer a escolha certa. Tivesse aqui e me desse o devido valor, porque acredito que a vida não é nada sem amor, não. Sei que não sou perfeito, nem nada que se pareça, mas eu respeito que vai na tua cabeça. Eu te gramo, te adoro, te amo, te quero, te venero, te sinto, te espero. Não me deixes mais nesta posição, nada é vão, tudo tem a sua explicação. E eu sei a minha, quando te vejo falo, toco, arrepio na espinha. E agora vai ser tudo bom, quero ver a tua cara quando ouvis este som. Ah, e vou tentar ser mais coração mole, e ligar para nos ver o... É no comércio local que somos atendidos de forma personalizada. Melhor do que comprar online, é poder sentir cada peça nas nossas mãos. A pandemia afeta-nos a todos, mas não podemos parar. Comprar no comércio local é comprar à sua vizinha, ao seu amigo, à sua sobrinha. Comércio local, somos todos. Saia de casa em segurança e compre no comércio local. Vamos recuperar as nossas vidas juntos.